só. Quem diria? Agora a gente vai ter cavalo aqui também no bosque. Tô pastando aqui, ó. Comendo a graminha. Aí tem outro lá. Tem outro bem maior. Olha lá. Acharam um lugar pra passear, né, ó. Ah, que bonito. Tadinhos. Tô com fome, acho. Quem diria? Cavalo aqui no bosque. É. Quem diria?